Sim, farei sim. Farei sim, minha senhora. Queridos filhos, convido-os hoje a olharem novamente para as minhas aparições, que são o sinal do amor do meu coração, o maior sinal do amor por todos vocês. Se eu aparecendo em tantos lugares da terra, realizando tantas curas e tantos sinais, já não sou ouvida, imaginem se eu não viesse falar a vocês. O mundo inteiro já estaria perdido. A fé católica já teria desaparecido da face da terra. Satanás já teria conquistado todas as almas e arrastado todas as almas para o seu reino de trevas. Por isso, tenho a missão de enfrentá-lo e derrotá-lo, e com as minhas aparições na face da terra inteira, realizo esse meu plano materno de amor, salvando os meus filhos e derrotando Satanás na vida de todos os meus filhos. Sim, em Lourdes, em Pellevoisin, em Fátima, em Paris com a minha filhinha Catarina Labourré, em La Salette e em todos os locais das minhas aparições, até chegar aqui, tenho mostrado este meu amor materno, minha aflição e preocupação de mãe para com o destino de todos os meus filhos. Peço a vocês, filhinhos, atendam às minhas súplicas, convertam-se e obedeçam às minhas mensagens de amor, porque as minhas aparições são o maior sinal do meu amor e do amor de Deus para vocês depois da encarnação do Verbo. Não há outro sinal maior do nosso amor para com vocês do que este, meus filhos. Por isso, acolham este amor, vivam-no e deem os frutos de amor que eu desejo de vocês. Renovem a oração do rosário. Rezem até que o rosário se torne alegria para vocês e ele se torne verdadeiramente o momento mais desejado do dia. Rezem com o coração para que as orações de vocês cheguem até a presença do Senhor e alcancem dele a sua misericórdia. Vão, divulguem a imagem do meu filho Jesus como misericordioso para o mundo inteiro, porque muitas almas precisam conhecer o meu filho Jesus, como se revelou a minha filhinha Santa Faustina, para que então toda a humanidade possa enfim ter a paz. São muitos os inimigos do meu filho Jesus misericordioso e da minha filha Faustina. Sim, é preciso espalhar a imagem milagrosa do meu filho Jesus para que as almas recebam graças e, sobretudo, aumentem a sua confiança na bondade do meu filho Jesus. Deem 5 filmes da aparição do meu filho Jesus a Santa Faustina, que o meu filhinho Marcos fez, para 5 pessoas que não conhecem estas aparições, para que assim o coração do meu filho triunfe para vocês, em vocês e através de vocês no mundo inteiro. Rezem um rosário. Rezem o terço das lágrimas, estejam vigilantes com a lâmpada acesa, porque o meu filho está perto de vocês. A todos eu abençoo com amor, e especialmente a você, meu filhinho Marcos. Muito obrigada pelo maravilhoso filme de Lourdes que você fez para mim há tantos anos atrás, com tanto trabalho e sacrifício.
por causa dele, dos méritos dele, dou a você hoje 56 graças especiais, e para o seu pai Carlos Tadeu, dou hoje 47.102 graças, e para os que estão aqui presentes, dou hoje 8 graças especiais, derivadas, provindas dos méritos deste filme que você fez para mim. Alegre meu coração, fazendo mais estes filmes. Alegre o meu coração, tornando-me conhecida, amada e atraindo os meus filhos para mim através desses filmes. Você é a minha única esperança, a minha última esperança. Avante, meu filho, não me deixe sozinha, porque através de você, meu coração imaculado triunfará. E se você me deixar, o meu coração perderá. O maior servo, o maior guerreiro que tenho nesses tempos, e o meu inimigo triunfará. Avante, meu filho, não se canse, não esmoreça jamais. Por mim, pelo céu, continue. Eu estou com você e nunca, nunca te deixarei. A todos abençoo com amor, de Lourdes, de Pelevasan e de Jacareí. Meu amado irmão Marcos, eu, Stelle Faguete de Pelevasan, estou feliz por vir hoje pela primeira vez aqui com a nossa Rainha Santíssima. Você tem dedicado a sua vida para proclamar ao mundo a glória dela. Por isso, te abençoo com todo o meu amor, com todo o meu coração e te digo, avante. Continue consumindo sua vida para proclamar ao mundo inteiro a glória da nossa Rainha Santíssima, as suas mensagens de amor, porque com isto muitas almas serão salvas, Satanás será derrotado e a nossa Rainha Santíssima triunfará através de você na vida de muitas almas, como ela triunfou sobre o inimigo no momento da minha morte. Sim, assim como ela triunfou na minha vida, ela também triunfará na vida de muitos irmãos nossos através de você. Avante então, continue dedicando sua vida à nossa rainha e não esmoreça jamais, porque os que trabalham por ela terão a vida eterna. Os que se guiam, se deixam guiar por ela, aqueles que se deixam conduzir por ela não errarão, e aqueles que a tornam conhecida terão como recompensa a vida eterna. Avante, e diga a todos que também dediquem suas vidas a proclamar as glórias da Mãe de Deus, as suas aparições e as suas mensagens ao mundo, porque somente por esse meio, este mundo apostatado pode voltar ao caminho da salvação e ter a paz. Eu, Stelle, estarei com todos os apóstolos da nossa Rainha Santíssima, sempre rezando e intercedendo por eles, e nunca os deixarei. Oferecerei os méritos da minha vida toda dedicada ao serviço da nossa Rainha para alcançar para eles todas as graças e bens do Senhor. E, sobretudo,
estarei do teu lado, querido Marcos, sim. Quanta alegria você tirou, quanta alegria você deu, não só à nossa rainha, mas a mim. Quantas espadas tirou, não só do coração da nossa rainha, mas também do meu, por ter tornado a aparição de Pellevoisin mais conhecida no mundo inteiro, através do vídeo que você fez. Sim, porque eu morri com uma espada cravada na minha alma, por não ter conseguido divulgar e publicar a mensagem da Mãe de Deus, tanto quanto eu gostaria. E na hora da minha morte, supliquei a ela que enviasse alguém, outro apóstolo depois de mim, para continuar esta missão. E em você, a minha oração foi plenamente respondida e atendida. Sim, você deu uma alegria imensa, inaudita ao meu coração, quando fez o vídeo da aparição da Nossa Rainha Santíssima a mim. Agora, meu amadíssimo irmão, divulgue-o ao máximo possível, para que mais almas conheçam a misericórdia e o amor da Nossa Mãe Santíssima, e assim se entreguem a ela, se confiem a ela completamente, com docilidade, obedecendo a todas as mensagens dela, e que usem o escapulário do Sagrado Coração que ela me revelou, porque aqueles que o usam têm a proteção do Sagrado Coração onde quer que vão, e dessas pessoas fogem as forças infernais, como o demônio fugiu de mim nas primeiras aparições, quando a Nossa Rainha Santíssima lhe disse que eu usava a farda do seu filho. Sim, que todos o usem e que deem a todos também, para que todos se salvem. Rezem o rosário todos os dias, porque eu me salvei pelo rosário. Os meus rosários valeram muito mais do que todas as coisas que eu falei, que eu disse sobre a Nossa Rainha Santíssima a minha vida inteira. Sim, valeu mais do que todas as minhas meditações, penitências e mortificações. Oh, se vocês soubessem que força mística tem o Santo Rosário, o rezariam sem cessar pela salvação da humanidade e de vocês mesmos. Rezem o Rosário, pois o Eterno Pai, decretou que nenhuma graça será negada se for pedida pelo Rosário. Amadíssimo Marcos, hoje dou a você 36 graças pelos méritos do filme de Pellevoisin que você fez para a Nossa Rainha Santíssima e também para mim. E ao seu pai Carlos Tadeu, dou hoje 388.202 graças. E a todos que estão aqui, abençoo agora com amor e digo: vivam no amor, sejam amor, vivam de amor. A todos, abençoo de Pellevoisin, de Lourdes e de Jacareí. Tenho uma chama de amor ardente no meu peito por você, Marcos. Recorra a mim em todas as suas necessidades. Reze a mim e eu sempre te ajudarei. O meu olhar está sempre posto em você. Até breve, mãezinha.
Até breve, Stelle, amada. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria.